Bom dia, gente. Boa tarde, boa noite, a depender da hora que vocês estejam aqui assistindo este vídeo. Pela minha voz, dá para vocês perceberem que eu acabei de acordar. Ainda vou forrar aqui a cama. Valentino saiu bem cedo hoje. Hoje é domingo, dia 14, se não me engano. Ele saiu cedo com os amigos, tipo 5 horas da manhã. Ele subiu, foi subir a montanha em outra região aqui da Itália para pegar cogumelos, porque esse período aí de setembro e outubro é o período do cogumelo aqui. Não é que ele gosta tanto de comer cogumelos, não, gente, mas ele gosta da farra de ir para montanha. Então, ontem ele preparou o sanduíche, eu preparei as barrinhas de cereal, água, fruta, enfim. Ele arrumou tudo. E para poder então subir essa montanha hoje, eu ainda vou abrir aqui ai, ficou bem luz agora. E ainda vou tomar café, então eu vou compartilhar com vocês hoje o nosso almoço. Eu vou fazer uma lasanha e, gente, eu vou fazer um creme mármore. Eu acho que em algumas cidades do Brasil chama manjar, mas na Bahia a gente chama creme mármore. Então, eu comprei, ontem eu fui no mercado. E aí eu comprei a maizena que estava faltando e as ameixas também. Então eu vou preparar o almoço e vou compartilhar com vocês aí um pouquinho da minha manhã de domingo. A caminha já está aqui forrada, olha só. Então agora eu vou lá para dentro para preparar o meu café. Eu nem sei como é que tá a cozinha, porque na verdade acabei não lavando os pratinhos de ontem e nem tampouco esvaziei a máquina. Então, com certeza, eu já tô vendo ali, tem uma baguncinha, olha só, ali na pia. Então, eu vou colocar agora tudo em ordem. Quer dizer, depois que eu tomar o meu café, para poder então começar a preparar o almoço. Coloquei os pratos ali dentro porque eu detesto bagunça junto de mim, gente. Não gosto de ver nada fora do lugar, mania. Então, vou abrir aqui o leite, que é esse aqui, ó. Esse aqui, ai, tá durinho pra abrir com a... Esse aqui é do mercado, essa marca aqui é do mercado Eurispin. Então, vou colocar um pouquinho de leite aqui pra fazer espuminha. Não vou colocar muito não, porque é só pra mim. Porque Valentina já tomou o café dele. Mas antes de eu ligar o leite, eu vou preparar o café e depois eu venho e coloco só a espuminha do leite. Hoje eu vou tomar café nessa xicrinha aqui. Ela tá limpa, mas eu vou passar uma aguinha só pra uma eventual poeirinha. Vou enxugar aqui. Já vou colocar aqui o açúcar, que esse açúcar aqui eu já misturo ele com canela, que é o açúcar de cana. Então, deixa eu ir lá agora preparar o café. Eu preparei já o café, mas eu nem sei o que eu quero comer hoje de manhã. Ovo eu não quero comer. Sei que ovo eu não quero. Não quero comer pão torrado. Não quero comer torrada. Não quero comer biscoito. Mas enfim, deixa eu bater aqui o leite. Daqui até lá eu decido. Comer
uns dois biscoitinhos desse aqui. E pronto, gente, vai ser o meu café de hoje. Eu não bebi o café todo, então eu deixo aqui. Mais tarde eu dou uma esquentadinha nele, eu sei, tomo. Então agora eu vou tirar aqui os pratinhos da máquina para colocar aqueles outros que estão ali na pia. Eu não vou mostrar para vocês o passo a passo da lasanha, porque aqui no canal já tem um vídeo que foi das férias do ano passado lá na casinha da Pulha, que eu mostro para vocês. Eu vou ver se eu deixo ele linkado aqui. Então, eu vou começar a preparar o molho. Gente, geralmente eu gosto de preparar minha lasanha de véspera. Porém, ontem eu não quis fazer porque eu queria realmente compartilhar com vocês e a cozinha já estava um pouco escura. Então, eu vou começar com o molho. Então, essa carne aqui, ela é suína. Eu prefiro fazer com carne de boi, mas não tinha. Então, aqui tem 329 gramas de carne. E aí, eu vou usar um quinozinho desse aqui. Um caldo, o um caldinho desse. Aqui tem cebola. Vou refogar com o óleo de oliva. E aqui depois eu coloco essa garrafa aqui, que é passata rústica, que é o molho de tomate, que é. Eu vou usar toda, que é 680 ml, porque vai ser aqui o molho da nossa lasanha. Então eu vou me adiantar aqui. Um cheirinho aqui que vocês não fazem ideia. Eu não coloquei muita cebola, porque o Valentino não gosta. E também não coloquei alho, porque ele também não gosta. Então, aqui eu já coloquei um pouquinho de pimenta branca na carne, que já tá lavadinha. E agora é só despejar aqui dentro. Vou dar só uma leve refogadinha aqui na carne. E daqui a pouco eu venho e coloco o molho de tomate. Enquanto o molho tá aqui cozinhando, eu vou dar uma molhadinha nas plantas. Vou deixar ele aqui mais ou menos tampadinho. E pronto. Agora é só esperar ele apurar um pouquinho aqui. Quando eu tiro os pratos da máquina, eu já aproveito também para colocar a mesa. Já comecei aqui a colocar a mesa. A pia também já tá aqui toda enxutinha, só essa garrafa aqui do molho que tá escorrendo. E pronto. E enquanto o molho continua ali no fogo, eu vou começar a fazer aqui o creme mármore. Eu vou usar essa maisena, que ela é do mercado Eurispin, essa marca Tremolini que eu gosto muito. Esse leite de coco, não vou fazer com coco de verdade. E aqui é ameixas, e infelizmente eu não acho ameixa em calda aqui, então eu irei fazer a calda. Essas ameixas aqui, elas já são sem caroços. Então primeiro eu vou começar a preparar aqui a calda, para depois então fazer o mingauzinho aqui da maisena, e vou usar também um leite líquido. Coloquei aqui nas ameixas uma xícara de açúcar e meia de água. Agora é só esperar aqui ferver e a calda fica pronta. Já dei um tapinha no banheiro, já troquei as toalhas, já tá tudo limpinho e cheirosinho. Agora vou só colocar aqui um spray e pronto, banheiro plim-plim. A calda já está prontinha, gente. E olha só que maravilha. Não tem nenhuma diferença da ameixa que a gente compra já com calda. Só que no caso eu acabei colocando 2 xícaras de água e 1 xícara de açúcar. Então, olha só. E tá bem da cozinha mesmo, ó, dá pra ver. Da calda que a gente já compra pronta. O molhinho já tá aqui pronto, gente, olha só. Nossa, tá um perfuminho pela casa toda, que vocês não fazem ideia. Então agora eu já posso aqui começar a montar a lasanha. Vou começar aqui a preparar a lasanha, então vou usar essa assadeira aqui. Então, o molho, como vocês viram, já está pronto. Eu acabei não comprando queijo mussarela. E eu vou fazer com esse aqui, emmental. Eu não sou muito chegada a esse queijo, gente, mas enfim. E a lasanha, essa aqui são 12 folhas. E essa daqui, ela vai diretamente, é pasta fresca com ovo, então ela vai diretamente ao forno. E aqui a bechamel, que eu também já
Uso essa daqui. Essa marca Land é muito boa para quem mora por aqui. É do mercado Eurispin. Então, pronto, gente. Vou preparar aqui a lasanha e mostro para vocês. Lasanha montada, gente. E não tenho dúvidas de que vocês estão aí já de água na boca. Eu estava, enquanto eu montava, estava falando com minha mãe aqui e ela vendo eu preparar a lasanha. Meu Deus, ela mandou um abraço para todos vocês e agradece também pelas felicitações do aniversário dela, que foi 6 de setembro, que muita gente deixou aqui mensagenzinha para ela. Então a lasanha tá pronta, gente, e agora ela vai para a geladeira até a hora do almoço. E aí é só colocar no forno, é bem rapidinho. Então, eu vou lavar ali a panela da Le Creuset, porque eu quero fazer o creme mármore naquela panela. Então, eu vou lavar e vou começar a preparar aqui o creme mármore. Já limpei a sala toda, varri, passei pano, tirei poeira. Então, agora vou colocar um pouquinho de cheirinho aqui pela sala também. Eu já acrescentei o leite de coco, gente. Então, maisena é bem difícil não empelotar, não é mesmo? Então, eu vou pedir ajuda aqui ao Mix para tirar algumas pelotinhas que ficaram por aqui. Prontinho, sem nenhuma pelotinha, olha só. Então, eu vou só esperar dar o ponto. E assim, gente, eu não gosto de creme mármore muito duro, não. Eu gosto dele mais para o ponto de cremoso. Então, vou só esperar aqui agora dar o ponto. Pronto, despejar no refratário e colocar a calda. Mas eu vou deixar a receitinha toda escrita aqui na descrição do vídeo. Eu tenho amigas que fazem com leite condensado. Eu gosto também. Tem outras que colocam o bagacinho do coco. E tem gente que pega uma parte desse creminho aqui e adiciona achocolatado. Eu acho que hoje eu vou fazer todo branquinho. Meu pai prefere assim, com uma parte branca e uma parte de achocolatado. E é a sobremesa preferida de meu pai. Meu Deus, quando ele vê o vídeo, vai ficar de água na boca. Está quase pronto, gente, o creme mármore. E olha só, porque quando ele esfriar, ele vai endurecer e ainda vai para a geladeira. Então, eu acho que vai ficar aí na consistência que eu gosto. E eu já postei vários stories da minha manhã de hoje lá no Instagram. Então, se você me acompanha por lá, você vê quase em tempo real o que está acontecendo do lado de cá. Que é Lisboa ponto Giovana, Giovana com I2N. O link está sempre aqui. Você cai diretamente lá no Instagram. E a gente que acha que a nossa casa é limpinha, gente, vai vendo. Toda casa tem sempre um rabinho de gato escondido. Essa grelha aqui é a que fica aqui, olha. Aqui nessa parte aqui de baixo, do armário das coisinhas de café da manhã. E aí derramou açúcar ontem. E eu acabei não limpando. Então eu tava já de saída. Então eu vou dar uma limpada agora. E plim plim, olha só, tudo já limpinho. Então agora eu vou colocar aqui, que ele encaixa aqui nessa parte de baixo, do armário. Em virtude do horário que eu terminei de fazer aqui o manjar, para dar tempo da gente comer de sobremesa, eu dei uma resfriada nele rapidamente. E agora eu vou acrescentar aqui a calda e mostro para vocês. Gente, olha só a situação que está. Olha só, nossa. Eu agora vou terminar de colocar para gelar. E na hora que eu partir, eu compartilho com vocês.